E aí, galera, beleza? Sejam muito bem-vindos aqui no canal. Quem fala com vocês é o André. Galera, estamos de volta aí com Resident Evil 7, né? Vamos lá continuar o jogo. Vamos ver o que a gente vai fazer agora. Iniciar jogo, continuar. Vamos lá então, voltamos aqui onde a gente parou, né? Nós enfrentamos o velho lá, o Baker, né? Não sei o nome dele. Cara difícil, velho. Mas eu tenho certeza que ele não morreu. Deixa eu dar uma olhada aqui no inventário, como é que tá. Essa fita aqui, uma fita de vídeo com Mia escrito na etiqueta. Não sei se é pra guardar isso aí, o que é pra fazer. Tem que achar as outras cabeças lá, né? Tem uma aqui, ó. Bom, vamos lá. Como é que tá de arma? Tá aqui, beleza. Trocar munição ali do. Ah, a munição é potente, que legal. É, eu tenho que me lembrar disso aqui. Bom, vamos lá, cadê a porta? Bora. Tem que ver onde que a gente vai ter que ir agora, né? Que eu tô perdido. Eu precisava acessar o mapa. Como será que acessa, hein? Não usa. Estraguei o. Nossa, estraguei munição, tudo. Nossa. Como será que usa o mapa, cara? Eu não sei usar o mapa. Deixa eu ver como é que é aqui. Deixa eu ver. Cadê esse mapa? Combinar. Caramba, combinar. Tem nada. Os itens. Precisava saber onde é que tá esse mapa, velho. Como que faz para acessar essa parte aí? Eu não. Deixa eu ver se é aqui. Ah, aqui. Porra, pelo amor. Então a gente tem que vir nessa porta vermelha. Tem uma chave para pegar aqui em cima. Então, vamos lá, vamos entrar aqui. Onde que entra? Aqui. Ai, ai, ai. Ah, tal. Tá. Ah, tem que ir reto aqui. Ah, não. Ah, será que abre aqui? Não posso. Ei! Não tem chave. Nenhum dos dois são acessíveis. Nem aqui também, aqui tem que ter as cabeças, né? Vamos pôr uma aqui já, vai. Vai faltar mais uma. Essa uma aqui vai ser difícil, acho, pegar, hein? Eu já abri. Deixa eu ver aqui, vamos entrar em outra porta agora aqui que a gente tinha vindo em uma, né? Agora falta outra, essa véia. Você é louco. Tinha aberto. É outra pessoa aqui, né? Puxa, não abre também, cara. Não abre. Vou botar aqui onde tá velho. Vamos pra cá, aqui eu não tinha vindo outra vez. Uma caixa ali no fundo, será que eu já peguei? Não lembro, vamos lá ver. Acredito, cara. Será que abre um canivete? Não dá pra arrombar. Poxa. Erva. O cara podia ter um esquema pra mim aí, né, meu? A mesma porta.
Leve aquele hippie de merda, total. Hippie de merda. Já havia vasculhado, né? Já havia fita também. Vou voltar aqui então. Opa, tem coisa aqui. Ixi, é isso aí, velho. Você é louco, mano. Tinha que ter alguma coisa pra mim aqui, pô. Opa, aqui, vamos abrir. Opa, munição, beleza. O que tem nessa bacia aqui? Moeda antiga, credo, cheio de bosta. Eu tô cagado. Opa, estátua de madeira. Opa, aqui vai abrir alguma coisa, hein? Tem um monte de nojento de. Nossa, quê? Ah, cê é louco. Então não tem mais nada, né? Vamos lá. Faltava aparecer aqui alguém aqui agora, né? Ai, que Porra! susto, cara! Nossa, velho! Ô, louco, velho! Esse cara não morreu, mano! Nossa! E agora? Toma, cara! Errei! Toma a cabeça! Sai, sai, sai! Vem! Nossa! Errou, cego! Na cabeça! Corre! Nossa, cara, que susto, mano! I told you, don't you fuck with me! I see you! Caramba, caiu! Nossa! Mas será que tá vivo ainda? Trocar munição, seu louco. Puta susto, mano. Morreu. Nossa, o coração quase pulou da boca aqui, velho. Onde que eu tava mesmo com ele aqui? Nem lembro mais. Aqui não foi. Nossa, onde eu tava, velho? Agora esqueci. Aqui. Eu peguei tudo que tinha que pegar. Você tá ali assim. Ô, miserável! Nojento. Que susto! Preciso ir na sala onde tem algo a combinar ali com o que eu peguei, né? Quero saber aonde. Sai lá fora, que sinistro, cara. Cê é louco, mano. Onde que será que tá a salinha que tem que combinar lá pra mim fazer um animal aparecer lá, sei lá. Deixa eu ver onde que é. Aqui não tem nada aberto. Aqui, ó. Aqui mesmo. Agora é uma vida pra mim fazer esse. Se parecer uma águia aqui, né? Opa. Opa, aqui. Ah, certinho.
Negócio louco, cara. É, abriu a porta aqui, hein? É mesmo! Nossa. Who builds this shit? Ai, ai, ai. Mesma porta. Ah, nesse lugar errado também, né? Aqui, ó. Vixe. Vamos entrar, né? Será que espera agora, hein? Tô com a munição mais forte, cara. Vamos ver o que vai aparecer aí. Nossa. Opa, vamos ver o que a gente acha aqui. Mais munição. Mais uma geladeira aqui, mas não tá nojenta, não? Ah, fluido. Não tem mais nada. Milagre, cara. Tá tudo dentro aqui, o esquema certinho. Sem nojeira, né? Opa, ai que susto, ah, aqui ó. Deixa eu matar, deixa eu arregaçar esse barulho aqui. Aí. Caixa, chique. Munição, beleza. Use psicoestimulantes para encontrar itens. Caramba. Cara, será que dá pra combinar? Vamos lá, então. Galera, tem um alarme aqui tocando. Não sei qual é a casa aí. Se vocês ouvirem no vídeo, me perdoem, mas pelo jeito não vai parar, velho. Vamos seguir aqui então, senão a gente não consegue gravar. Vamos lá. Mais um banheiro aqui, mas não tem nada. Deixa eu ver esse negócio que eu peguei aqui, se aparece, pera aí. Psicoestimulante que ele tinha falado aqui. Remédio que aguça os sentidos temporariamente, facilitando a detecção de itens. Eu vou dar essa bagaça aqui. Troféu abre os olhos. Vamos ver se ele vai me ajudar. Olha aqui, cara. Olha, verdade, brother. Olha aqui. Quantas coisas ficando pra trás. Tem mais, tem mais. Ó, tem um monte lá fora. Abre. Ó, aqui, ó. Não consigo abrir, não tem chave. Mais itens aqui. Pólvora. Opa. Ah, marmita lá. Será que é? Caixa de marmita, parece. Não tem nada. Nossa, que sinistro, velho. É, aqui, por aqui não vai ter item, mas vamos lá, vamos continuar. Ixi. Que isso? Nossa. Sai. Sai. Que bicho feio, brother. Eu vou usar essa bala aqui, velho. Essa bala aqui é mais potente. Nossa, o bagulho chega a aquecer do sangue da gente. Aqui onde eu tava, né? Beleza, vamos lá. Abrir essa porta aqui, né? Nossa, será que vai aparecer mais? Tô em choque agora, velho. Tô em choque. Deixa eu ir nessa sala aqui primeiro. Agora o vizinho aqui vai ficar fazendo barulho, cara. Nossa, tô na roça. E agora, desço ou venho aqui, hein? Ah, cheguei na sala. Na sala secreta. Deixa eu pôr alguns itens que eu não vou usá-los. Já que dá pra combinar aqui. Combine. Combinar, mas... Beleza. Essas moedas aqui vão empurrar tudo pra lá. Sai daqui, vaza.
A erva também combinar. Ixi, não vai? Não dá pra combinar? Nossa. Aqui. Não! Ah! Fluido químico. Combinar com o quê? Não dá. Ah, aqui, ó. Combinei. Essa fita aqui eu não vou usar, não. Vou deixar ali por enquanto. Ixi, não tem mais espaço quase na minha. No meu esqueminha. Ó. Que é isso aqui? O que tem? Opa, pedaço de papel. Tem algo errado comigo, tal. Declaração da Mia, eu acho, né? Esses soldados estão me procurando, mas talvez isso dê uma chance de você escapar. Enquanto os relevos em forma de cabeças caninas. Eu vi uma das cabeças na sala de dissecação subterrânea. Pegue é a chave para sair daqui. Chave de dissecação. Lugar de dissecação, né? Que não dá para abrir, que tá faltando alguma coisa. Acho que podia ter uma arma da hora aqui, né, meu? Só tem bala, tá bom demais. Galera, acho que eu vou finalizar o vídeo por aqui, meu. Vou finalizar pra gente continuar depois, beleza? Senão vai ficar muito grande aí, eu vou fazer por partes. Mas se você gostou do vídeo, favorite aí, deixa seu comentário. Deixa um joinha clicando no gostei, compartilha nas redes sociais. Se você não se inscreveu, se inscreva no canal, beleza? Até a próxima, valeu!